o tamanho da lagartixa, gente. Nem tá parecendo lagartixa, né? Por causa do mato aqui, olha o tamanho. Olha a carinha dela, gente. O elo, ele, sei lá. Olha o tamanho. Tamanho da bichinha. Será que tem outro, gente? Não sei. Olha o tamanho. Parece mais um jacarezinho pequeno, né? Fora da água, né? Vai saber, gente. Vai saber. Pera aí, deixa eu arrumar a câmera aqui. Acho que eu coloquei a câmera muito grande. Olha o tamanho da bichinha, gente. Deixa eu pegar aqui de frente. A câmera não pode ser muita, porque senão... Olha o tamanho. Olha o comprimento com o rabo junto. Parece mais um jacarezinho, né, gente? Um filhote, né? Então, gente, o que, que é? Fala pra mim. É um jacarezinho? Ou é uma lagartixa tamanho família? Já viu isso na sua casa, gente? Porque aqui em Guarulhos, em alguns cantos, tem. Todo mundo fala que é largato, né? Mas pra mim é mais filhote de jacaré pequenininho. Ou misturado com outra espécie, né? Vai saber, gente, vai saber. Diga pra mim nos comentários o que, que vocês acham. Shut up them quickly, I let you. It's easier than fighting, but I know.